A receita hoje é bolo de cenoura. Vou colocar 3 cenouras picadas, um copo de óleo e 4 ovos. Agora eu vou bater esses ingredientes aqui. Depois eu vou colocar o açúcar também. 2 xícaras de açúcar. Vou bater. Já bati. Vou derramar na tigela. Adicionar 2 xícaras de trigo. Mais uma. Poderia bater tudo no liquidificador mesmo, mas eu prefiro fazer assim na tigela mesmo. Agora é só adicionar uma colher de sopa de fermento. O forno já está aquecido. Forma untada e farinhada com trigo. Vou levar ao forno, que já está aquecido. Daqui uns 20 a 40 minutos, eu vou olhar como está. Ó! Maravilha! Cresceu tanto que chegou a começar a entornar. Vou esperar esfriar para desenformar. Bolo de cenoura.